galerinha do canal JJ Freds, JJ por aqui. Aquele abraço aí de azedo 0 a 100 pra não esquecer de ninguém. Positivo? Começando esse vídeo aqui diretamente da Regis Bittencourt, é a 116, sentido sul. Saímos ali da primeira entrega, né? Aliás, nós terminamos ontem, fizemos a primeira entrega. Aí fui ali pro posto Graal, em registro mesmo. Tomei um banho, jantei, dormi, galera. Capotei. Acordei agora há pouco, 6:30 da manhã. Escovei os dentes e estamos seguindo viagem. Então aqui na Regis Bittencourt é o palco do momento. Sentido Curitiba, sentido Cafelândia, Paraná. É a segunda entrega lá em Cafelândia. Positivo? Regis Bittencourt aqui, é nesse trecho aqui, pra mim, totalmente desconhecido. Ouvi dizer que tem a Serra do Azeite aqui pra nós descer e tal e coisa. Então vamos que vamos, né? Conhecer mais um trecho aí legal aí da rodovia, bacana. Alô, Curitiba! Aquele abraço aí, hein? Tô passando por aí daqui a pouco. Curitiba! Curitiba, Cascavel, sentido Cafelândia. Bora que bora, hein? Então fica no vídeo. Vamos ver o que a gente encontra aí de novidade nesse caminho. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like, deixa o comentário. Ó, Caverna do Diabo, a 5 km, 15 km a entrada. Você tá doido, motorista? Que é isso? Bora que bora. BR Regis Bittencourt. Chama. Positivo, galera. Então, fazer a segunda entrega hoje, tardinha. Deus abençoando, vai dar certo ali pelas 6 horas da tarde. E amanhã fazer outra em Maringá. Vou ter que passar em Maringá, fazer uma entrega lá amanhã cedinho. Positivo? Forte abraço. Vamos que vamos. Fica no vídeo, não sai. Bora, bora. Chama. Dia amanheceu nublado. Nublado, neblinado. Vamos que vamos. Acelerando aqui em Parque Estadual do Turvo, Regis Bittencourt. Subindo a serra, nós desceu um pouquinho, agora nós tá subindo. Não sei que serra, né? Não sei o nome, se é Serra do Turvo. Aí vamos subir lá do outro lado. Tô vendo um caminhão subindo lá. Muito bonita aqui a região, muito bacana. Três faixas subindo. Olha o degão aí. Estamos descendo aqui, né, no modo de dizer, né, sentido Curitiba, sentido Cafelândia, galerinha. Na Regis Bittencourt, esse trecho aqui eu nunca tinha passado por ele. Primeira vez que eu tô passando por aqui. Passei um pedágio ali, perto de Jacupiranga. Pedágio barato, R$4 o eixo, R$8, né, os dois eixos. Seguindo aqui, eu vou parar lá no posto Pelandra, posto Alpino 4 lá em Pelandra, tomar um café lá, indicação do meu amigo Rodrigo Transportes. Rodrigo é da área aqui, hein? Dizer que já passou aqui muitas vezes. Olha aí cada morro bonito, cada monte, né, monte bonito. Nesse momento nós estamos subindo a serra, subindo uma parte da serra. O Rodrigo falou também da Serra do Azeite, eu não sei se já é aqui. Ele falou que escorrega muito quando tá chovendo. E nesse caso aqui nós estamos subindo, né? Não sei se nós vamos descer também muito. E aqui, galera, tem muita banana, plantação de banana. Eu já vi muito café na serra, agora eu já vi banana também, nunca tinha visto. Bananal na serra, assim.
né, lá no sul de Minas, em outros lugares também, assim, eles plantam muito café, né, nos montes, assim, pé de serra. Agora, banana é a primeira vez que eu vejo, bananal. Estamos com a média aqui, ó, de 7,20, galerinha. O peso maior a gente tirou ali na primeira entrega, foram as chapas. Estamos subindo, hein? Só carretão aí, domingão, a galera acelerando, hein? Olha o abacaxi ali, a melancia, né? Um capinzinho ali no truque. Quer dizer, pelo menos que eu sei, né? Olha o morrão aí. Que usa capim para transporte ali é a melancia e o abacaxi, né? Se tiver mais algum, vocês falam aí. Nós estamos subindo, agora a nossa média tá caindo. 19. Viagem aqui na Regis Bittencourt, filmei um pouquinho aí, pus uma musiquinha só pra vocês verem um pouco. Ai, ai. Tá chegando aqui no posto Pelandra, tomar um café, agora 9 horas da manhã, de domingo, domingão galera, domingo também é dia. Parar ali mais perto. Galera, tá aí, ó. Achei. Parar aqui do lado desse amarelão aí. Entre o amarelo e o branco. Ouse. Isso aí, galerinha. Seguindo viagem. Estamos por aqui. Parei aqui no posto. Falei pra vocês, né? Posto grandão. Ó. Cheio de carreta aí. Cheio de caminhão. Comer um café com leite ali. Pão com ovo. Agora é 9 e pouquinho, né? E vamos acelerar, né? Estamos indo sentido Cafelândia. É, saímos ali de Registro hoje de manhãzinha. Estamos acelerando aqui sentido Registro. Vamos passar por ali em Curitiba. Vamos passar por Cascavel. Né, a rota. Silver tá aí, ó. Não tá no talento, mas também não tá sujo. Tá dando uma olhada nos pneus ali. Ficou bacana. Vai dar uma equilibrada boa ali. Uns vídeos atrás eu fiz a troca dos pneus, né? Aí na dianteira agora, os pneuzão tá certinho. Vamos ver o tempo que eles vai durar, né? Esse aqui do lado de dentro tava lá na frente, que ele tá meio desconcertado. Agora ele dá uma consertada aí. Tá aí a nossa carguinha aí, tá leve. E vamos que vamos. Bora acelerar mais. Ó, pneuzão aí do lado de cá. Bora, tá aí a Regis. Positivo, tá subindo o morro aí. Fala comigo, galerinha. Tô, deu uma desviadazinha ali da Regis Bittencourt. Entrei aqui em Piraquara, aqui região metropolitana de Curitiba, né? Aqui do lado de Pinhais. Vou conhecer um inscrito ali, meu amigo Juniel. Entrou em contato aqui comigo, ele já comenta no canal já, né? Muito tempo. E vou dar uma passadinha aqui, tomar um café com meu amigo Juniel aqui de Piraquara, Paraná. Positivo, tá chegando aqui na casa dele já. Tá num quilômetrozinho aqui.
desviadazinha aqui de 3 km, perto da Regis Bittencourt. Vamos ali trocar uma ideia com o nosso amigo Juniel. Chegando aqui na casa do meu amigo, acho que ele tá nesse caminhãozinho azul aí, ó. Sendo a mão ali pra mim. Aqui, ó. Juniel. É ele mesmo. Parar aqui, tomar um café com ele aqui rapidão pra nós ir embora. Seguir viagem. Beleza, galerinha. Piraquara aqui, região metropolitana de Curitiba. Alô, pessoal do Paraná, aquele abraço. Aí, galerinha, falei que vocês que eu ia passar aqui, ó, na casa do meu amigo Juniel, inscrito no canal, lá, tá adesivando o cargueiro ali, ó. É nóis, hein? JJ Fretes aí, tá adesivado aí mais aí, um, ó. Tá aí, ó. Pensa JJ. Pensa numa gralezinha top, bonita, azulinho, viu? Você tá doido. Aí, ó, JJ Fretes. Isso aí, ó, e Juniel. É sangue bom, hein? Falou que ia passar aí, ó. Ele faz as entregas e cumpre aí com... Combinado aí de passar aqui o cartaz digital. Na hora, hein? Né? Desse jeito. Aí, ó, Marcelo. 10, tá ali, 6, ó. Top, tá ali. Pensa um caminhão bacana, top demais. Isso aí, galerinha. Tamo aqui, ó, em Piraquara, né? Piraquara. Região metropolitana aqui de Curitiba. Curitiba tá logo ali, né? 10 quilômetros. É. Mas, né? Já é tudo aí. Isso, é. Aí, ó, gralinho top, bonitinho demais, hein? Se tivesse no talento no grau, né, meu cara? Não dá, né? O cara tá preguiçoso, domingão, quis dormir mais na cama. Tô brincando, galerinha. Passar um pretinho ali tá igual o meu, sem pretinho. Fica zerado, viu? Bom demais. Só faturar, trabalhar, né? É, glória a Deus. Tamo por aqui, nós bater um papinho aqui de uma horinha de prazo. Eu vou acelerar mais, né, Juniel? Quer mandar um abraço aí pra alguém? Um alô, pode. Um abraço aí pra todos aí, ô. Os inscritos do canal aí de JJ e também para toda a galera aí da rodagem. Tamo junto aí, que Deus abençoe a nossa rodagem. É isso top aí. Top demais. Satisfação, viu, Daniel? Bom prazer, demais. Não, receber em sua casa, tomar um café. Obrigadão mesmo. Não, e tamo aí, olha, passar aí. Não esquece de agora mais, já tem um lugar. Né? Já sei o caminho. Já sabe o caminho, é. Pode é passar aí, tomar um banho, almoçar, jantar, ficar com nós no final de semana. Beleza. Isso aí, então. Tá ali, galerinha, os caminhãozinhos. É aí, ó. Só, mas eu gostei mesmo desse agrado, viu? Azul, acho bacana. Azul e amarelo, acho que eu mais gosto. É, eu acho legal também. Top, top, viu? Ali o Silva, acelerar mais. Hoje nós temos que acelerar mais 600 km ali. Chegar em Cafelândia. Bora que bora. Aô, JJ, nós por cá. Aí, ó. Hoje o caminhãozinho tá no grau, ó. Hoje deu ânimo, animou aqui por esse lado aqui, só que ao mesmo tempo que animou aí o tempo, ó, tá até dando um vento aqui querendo chover, chover não, né, mas querendo mudar, né, aí ó, ah, conhece esse canal aí? Aí sim, hein, glória a Deus, e daí, já pegou aquele, aquela carguinha de volta, o cara apurou você lá pra você ir carregar amanhã as balanças lá, né? Aí ó, top. Lavei por dentro e lavei dando uma lavadinha no motor ali também. Isso aí, meu irmão. Daí, tudo certo. E como é que tá? Já tá acelerando já em busca do Patos. Patos de Minas. Hoje a mãe me ligou aqui pra ir pra Campinas, mas... 2 contos só. Não dá não, né? É... 500 km, 504. Embora era pouquinho peso, mas mesmo assim, né? É a viagem. Olha lá. Eu gravando aqui, só coisando. Isso aí, JJ, tamo junto.